Então, já sou isso, só com duas mãos. Quero agradecer ao Beethoven Gentil, ao secretário de Cultura do Quirino e secretário de Finanças, Talvi Rosa. Bora! O pessoal vai cair? Rapaz, esse jeito aqui, se não cair, hein? Bora, vai! Quero ver se vocês conhecem essa aqui. Ariele Rodrigues, aqui na feirinha da gente, a terceira prévia de carnaval. Eu vou aqui.